A cédula do plebiscito de 1993. A própria cédula confundiu forma de governo com sistema de governo. Observe como a questão estava centrada em parlamentarismo e presidencialismo. O tema monarquia era tratado em segundo plano, quase como uma questão trivial. A cédula em si mesma já era tendenciosa e incentivava o eleitor a votar em presidencialismo republicano, porque essa era a opção mais fácil de marcar na cédula. O plebiscito misturou a escolha da forma de governo. Monarquia ou república? Com o sistema de governo, parlamentarismo ou presidencialismo? E a mistura foi feita de propósito, porque os políticos sabiam que o povo já tinha inclinação para apoiar a república presidencialista. A mistura desses dois assuntos no mesmo plebiscito só confundiu o eleitor e ainda favoreceu o presidencialismo republicano, por ser uma opção mais fácil de marcar na cédula.